Fala comigo, meus amigos do Green, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de palpites aqui do canal Cadu Tips. Eu sou Carlos Eduardo e hoje vou deixar para vocês as minhas melhores análises, palpites e prognósticos de futebol para os jogos desse sabadão, dia 14 de setembro, onde na oportunidade vou deixar também várias sugestões de bilhetes prontos e um bingo com odd alta para a gente tentar dar aquela alavancada na nossa banquinha. Meus parceiros, odd 17 aí no nosso bingo desse sabadão, tá bom? Então, sem mais enrolação, solta logo a vinheta e simbora pros palpites! Família, antes da gente ir para os nossos palpites desse sabadão, quero só pedir por gentileza para que você já fortaleça o meu trabalho, deixando aquele like maroto no vídeo, porque isso ajuda muito mesmo aqui o nosso crescimento dentro do YouTube e não vai te custar um mísero centavo. E se você é novo aqui no canal Cadu Tips, já se inscreve e ativa aí o sininho das notificações, porque tem palpites e futebol todos os dias por aqui. Vamos lá, rapaziada, para esse sabadão grade cheia, separei 10 jogos para a gente buscar aqui as melhores oportunidades, lembrando desde já que todos os jogos já foram muito bem analisados. Bom, o primeiro desses 10 jogos aí que eu separei para a gente é aqui no Campeonato Alemão Primeira Divisão, 10h30 da manhã, o RB Leipzig recebe o Union Berlin, onde eu vou estar deixando aqui, rapaziada, pelo menos 3 sugestões de apostas para vocês, que são: a gente vai buscar a vitória do Leipzig em casa, tá? RB Leipzig para vencer, odd de 1,48. Para quem não quer arriscar, trabalha o Leipzig para vencer pelo menos uma das partes aí, pelo menos um dos tempos, com uma cotação ali por volta de 1,28. E também gosto muito desse possível margem de 1,5. Campeonato alemão, RB Leipzig em casa joga muito aí, tem uma tendência para gols bem legal, e a odd de 1,22 aqui me surpreendeu, por isso eu deixo como dica para vocês. A gente continua no campeonato alemão, às 10h30 também, o Hoffenheim recebe o Bayer Leverkusen, e eu vou deixar 3 opções de apostas aqui para vocês. A gente vai trabalhar nesse jogo Bayer Leverkusen para vencer pelo menos um dos tempos, tá? Para vencer o primeiro ou o segundo tempo aí, uma odd ali por volta de 1,25. E no mercado de gols, outras 2 opções. Vamos trabalhar para ter um golzinho já no primeiro tempo, tá? E o retrospecto desses 2 times aqui é interessantíssimo para gol HT. E também o ambas as equipes marcam sim, rapaziada. O ambas marcam tá pagando aqui uma odd de 1,40. Estatisticamente falando aqui no confronto é bem interessante. A odd tá boa, não mencionei, mas a odd do gol HT, rapaziada, para esse jogo tá ali por volta de 1,28, tá bom? Agora vamos pra Premier League, primeira divisão do campeonato inglês, 11 da manhã, o Brighton recebe o Ipswich Town e eu vou deixar aqui 3 opções de apostas para vocês. Sem muita enrolação, a gente vai trabalhar a vitória do Brighton em casa, onde uma odd aí de 1,38 para mim tem muito valor. Para aqueles que não gostam de arriscar tanto trabalho, Brighton para vencer pelo menos uma das partes, e a cotação chega ali por volta de 1,22, tá bom? A outra dica que eu vou deixar para vocês é no mercado de gols, e é para a gente buscar aí pelo menos um golzinho já no primeiro tempo, tendo uma cotação pré-live aí por volta de 1,30. Continuamos no campeonato inglês, também às 11 da manhã, o Liverpool recebe o Norwich Forest e eu vou deixar 3 opções de apostas para vocês. Meus amigos, sem enrolar demais, a gente vai trabalhar Liverpool para vencer esse jogo, tá? Casa vence, odd de 1,22, uma odd boa aí para uma duplinha ou uma tripla, né? Vou deixar como dica para vocês aí o gol HT, tá? O possível gol HT nesse jogo, apesar do confronto direto não ser tão bom, mas no geral, estatisticamente falando aí, o Liverpool faz muitos gols quando joga em casa aí no primeiro tempo, por isso eu deixo essa dica. A odd pré-live ali por volta de 1,28, e vou deixar como dica para vocês trabalhar o escanteio nos primeiros 10 minutos, muito em virtude aqui de um Liverpool que tem uma probabilidade, né, estatisticamente falando, de 90% de chance para ter esse escanteiozinho nos primeiros 10 minutos, e a odd de 1,50 para mim vale a pena. Mais um jogo do campeonato inglês, 11 da manhã também, o Manchester City recebe o Brentford e eu vou deixar 3 opções de apostas sem muita enrolação para esse jogo.
A gente vai trabalhar vitória do City, um jogo normal, odd de 1,20. Para quem quer arriscar um pouquinho, trabalha aí o City para vencer já no primeiro tempo. A odd ali por volta de 1,50, 1,60, dependendo do momento que você faça a entrada. E vou deixar outra sugestão no mercado de gols para a gente ter um gol já no primeiro tempo, onde temos uma odd ali por volta de 1,26. Mais um jogo do campeonato alemão, agora 1h30 da tarde, Holstein Kiel, algo mais ou menos assim, recebe o Bayern de Munique. E eu vou deixar aqui, rapaziada, três opções de aposta sem muita enrolação, tá? Vamos trabalhar vitória do Bayern de Munique, mesmo fora de casa, a odd de 1,22 para mim vale a pena. Quem quiser arriscar, trabalha Bayern de Munique para vencer já no primeiro tempo. E falando em primeiro tempo, a gente vai trabalhar também nesse jogo um possível gol HT, né? Para sair um golzinho no primeiro tempo. A cotação tá em volta aí de 1,20, 1,21, dependendo da tua casa de aposta e do momento que você faça aí a entrada. Mas o jogo do campeonato alemão, agora a segunda divisão, 3h30 da tarde, o Cologne recebe o Magdeburg e eu vou deixar três dicas de apostas aqui para vocês sem muita enrolação. Vamos trabalhar Cologne para vencer a partida, tá? A odd aqui por volta de 1,50. Também gosto muito da possível vitória do Cologne em pelo menos um dos tempos, né? Caso vença uma das partes, a odd ali por volta de 1,28. Eu falei que ia deixar três dicas, mas vou deixar quatro, porque no mercado de gols vou estar deixando duas boas opções para vocês. A primeira é trabalhar o possível gol HT, para a gente ter um golzinho no primeiro tempo, a odd ali por volta de 1,33. E também vou deixar o ambas marcam sim, que nesse momento paga 1,57, tá bom? E eu separei para vocês esse jogo pelo campeonato italiano, né? Às 3h45 da tarde, temos aqui o Milan recebendo o Venezia. E eu vou deixar duas dicas de aposta sem enrolar demais, que é a vitória do Milan em casa pagando 1,30 ou partida para mais de um gol e meio, nesse momento pagando por volta de 1,20 a 1,21. Rapaziada, na Betano essa cotação tá de 1,20. Na Bet365, no mercado de gols normal, chega ali por volta de 1,18, 1,19. Mas se for no mercado de odds asiáticas, provavelmente vai estar pagando por volta de 1,20 também, fechou? E tem PSG em campo nesse sabadão aí pela quarta rodada do campeonato francês. Recebe aqui o Brest às 4 da tarde. Vou deixar duas opções de apostas sem enrolar demais. Vamos buscar essa vitória do PSG em casa, odd de 1,27, ou um possível gol HT. Se a gente olhar o retrospecto aqui dos últimos 11 jogos entre Brest e Paris Saint-Germain, todos eles bateram o gol HT. Então vale muito a pena, a cotação tá ali por volta de 1,25, meus amigos. E a gente vai finalizar com o jogo do Campeonato Brasileiro Série A, 9 da noite. O Botafogo recebe o Corinthians. Temos aqui o duelo do líder do campeonato contra o primeiro aqui da zona de rebaixamento. Corinthians que melhorou muito, está na semifinal da Copa do Brasil, né? Despachou o Juventude, vai enfrentar agora o Flamengo aí pela Copa do Brasil na semi. E também ainda está na Sul-Americana, vai disputar as quartas de finais contra o Fortaleza, né? Um jogo bem interessante também. O Botafogo, por sua vez, joga com o meu São Paulo na Libertadores, né? As quartas de finais. E está aqui na liderança do Brasileirão, já saiu na Copa do Brasil para o Bahia, né? Enfim, vou deixar aqui, rapaziada, três opções de apostas para a gente trabalhar nesse jogo, que é a vitória do Botafogo em casa, para se manter bem aí no topo da tabela, né, na liderança, a odd de 1,57, mas para quem não quer arriscar, trabalha Botafogo vence pelo menos um dos tempos e temos uma odd bem interessante ali de 1,33. A outra dica que eu deixo para vocês nesse jogo é buscar o mais de um gol e meio e tá pagando uma odd de 1,36. Bora lá, rapaziada, vamos para os nossos bilhetes prontos para esse sábado. São 10 bilhetes, além do nosso bingo, tá? Que tá com uma odd muito top. A primeira sugestão aí que eu deixo para vocês é essa dupla personalizada, onde vamos trabalhar aqui no jogo do Leipzig e Union Berlin. Para ter um gol no primeiro tempo e jogo com mais de um gol e meio, no jogo do Manchester City contra o Brentford, vamos trabalhar para ter um gol no primeiro tempo e Manchester City para vencer. Paga aqui nessa dupla odd 1,98. Outro bilhete pronto que eu deixo como dica é essa dupla, onde vamos trabalhar uma personalizada no jogo do Cologne contra o Magdeburg, né? Onde vamos assim, ó, para ter mais de 3 escanteios no segundo tempo, tá bom? Aí é no segundo tempo, Cologne para ganhar uma das partes e vamos somar com a vitória do Botafogo em um dos tempos também aí para cima do Corinthians. Temos uma odd 2 nessa aposta personalizada.
Montei pra vocês também essa triplazinha aqui, né? Bem padrão do nosso canal, onde vamos trabalhar Bayer Leverkusen pra ganhar um dos tempos, Colom pra ganhar um dos tempos, Botafogo vence um dos tempos, paga pra gente uma odd 2,8 caso bata esse bilhete. Mais uma duplinha personalizada, onde mais uma vez vamos trabalhar o jogo do Leipzig contra o Union Berlin. Dessa vez vamos assim, jogo com mais de 1,5, Leipzig para vencer um dos tempos. No jogo do Brighton contra o Ipswich, vamos trabalhar menos de 1 gol nos primeiros 10 minutos e Brighton para vencer uma das partes. Odd de 2,26 é o que temos nessa aposta personalizada. Mais uma duplinha personalizada, vamos trabalhar no jogo do Liverpool contra o North Forest. Vamos assim, para ter um gol no primeiro tempo, né? Mais de 0 gols no primeiro tempo, Liverpool para vencer. E no jogo aqui do Rostenkiel contra o Bayern de Munique, vamos trabalhar menos de 1 gol nos primeiros 10 minutos, Bayern de Munique para vencer o jogo. Oddzinha de 2,33. Agora vamos com algumas opções de bilhetes prontos pela Betano. O primeiro deles é essa tripla no mercado de gol HT. Vamos buscar aí para ter um golzinho no primeiro tempo no jogo do Hoffenheim e Bayer Leverkusen, Liverpool contra o Norwich, e também do Paris Saint-Germain, né, o PSG contra o Brest, não sei como pronuncia, né? E a odd para essa tripla aqui no mercado de gol HT tá de 1,90. Outra triplazinha bem interessante que eu vou deixar aí como dica para vocês é essa no mercado de match odds, né? Para quem não sabe, é aqui o mercado de um dos times vencer a partida. Vamos trabalhar Manchester City para vencer, Milan para vencer, Bayern de Munique para vencer. Odd de 1,96 é o que temos nessa tripla. Agora uma duplinha personalizada que eu montei pela Betano aí pra vocês é essa. No jogo do Leipzig contra o Union Berlin, é jogo com mais de 1,5 gol, casa ou empate. Mesma situação no jogo do Botafogo contra o Corinthians. Jogo com mais de 1,5 gol, Botafogo ou empate, né? A odd 2,12 aqui. Vamos com mais uma duplinha pela Betano agora no jogo do Paris Saint-Germain e Brest. A gente vai trabalhar para ter um gol no primeiro tempo e a vitória do Paris Saint-Germain, né? Uma dupla personalizada. E a gente vai somar com a vitória simples do Brighton para cima do Ipswich. Odd aqui de 2,15. E a gente finaliza os nossos bilhetes, mas tem o nosso bingão, então fica com a gente com essa duplinha de match odds. Vamos buscar a vitória do Leipzig para cima do Union Berlin e a vitória do Botafogo para cima do Corinthians, totalizando para a gente uma odd de 2,35. Agora vamos com o nosso bingo desse sabadão, meus parceiros. Essa múltipla de apostas personalizadas aqui tá com uma odd maravilhosa. Vamos trabalhar no jogo do Leipzig e Union Berlin as seleções para o Leipzig ter mais de 4 escanteios no jogo. Partida com mais de 1,5 gol para ambos os times combinados e Leipzig para vencer pelo menos um dos tempos. No jogo do Liverpool contra o Norwich Forest, a gente vai trabalhar para ter um escanteio nos primeiros 10 minutos, para esse jogo ter um gol já no primeiro tempo e para o Liverpool vencer. No jogo do PSG contra o Brest, a gente vai trabalhar para o PSG, que é o time da casa, ter o maior número de escanteios no jogo, para sair um golzinho já no primeiro tempo e o PSG vencer a partida. E vamos somar ainda com o jogo do Botafogo e Corinthians com as seguintes seleções. Botafogo para ter mais de um cartão no jogo, tá? O Botafogo para ter mais de um cartão no jogo, para a partida ter mais de 1,5 gol e para o Botafogo ganhar pelo menos uma das partes, onde temos aqui um bingo com mod de 17,64. E é isso aí, meus pequenos gafanhotos. Desejo a todos uma boa sorte, tá? E que possamos ter êxito nas nossas entradas hoje e sempre. Quem quiser entrar no meu grupo de palpites grátis do Telegram e receber muita dica de graça todos os dias, escaneia o QR Code que tá aqui abaixo ou vai na descrição do vídeo que tem um link disponível para vocês. Na descrição do vídeo também vai ter o link aí para o meu curso Corner Pro Bet do Zero a Avançado, onde eu te ensino a utilizar a melhor ferramenta de análise e montagem de bots do mercado e também te ensino tudo sobre o mercado de apostas esportivas, né? Ensino a fazer uma leitura em escanteio, para fazer uma análise para live em gol, enfim, um curso bem completo. Na descrição tem um link para quem quiser conhecer um pouco mais. No mais, muito obrigado de coração pelo apoio e carinho de sempre. Até a próxima e valeu!